A visão etérica e o que ela revela. Por um estudante. Publicado pela Fraternidade Rosa Cruz. Canal Lê Conde. Parte primeira. O éter químico. 1. A natureza da visão etérica. Em 1918, Max Heindel escreveu, abre aspas, "O processo de preparação para a era aquariana já começou, e como Aquário é um signo aéreo, científico e intelectual, é uma conclusão previsível que a nova fé deverá alicerçar-se na razão, sendo capaz de resolver o enigma da vida e da morte de uma forma a satisfazer tanto o intelecto como o instinto religioso." Fecha aspas. Como no passado desenvolvemos cinco sentidos através dos quais nós contatamos o presente mundo visível, no futuro ainda distante, desenvolveremos outro sentido que nos capacitará a ver os habitantes da região etérica, incluindo aqueles nossos entes queridos que já deixaram o corpo físico e habitam o éter e a região inferior do mundo do desejo durante a primeira etapa da sua jornada nos reinos espirituais. Aquário é um signo aéreo que rege especialmente os éteres. O dilúvio que submergiu o antigo continente Atlante, que é o dilúvio de Noé da Bíblia, secou o ar a um certo grau, abre aspas, ao depositar no mar a maior parte da umidade que ele continha. Mas quando o Sol, por precessão, entrar em Aquário, mais umidade será eliminada. E as vibrações visuais, que são mais facilmente transmitidas pela atmosfera etérica seca, far-se-ão mais intensas, e desse modo, as condições serão particularmente propícias para produzir uma ligeira extensão da nossa presente visão, necessária para abrir nossos olhos para a região etérica. O surgimento de sensitivos na Califórnia é um exemplo deste efeito de uma atmosfera seca e elétrica. Embora naturalmente não seja tão seca como a que será na era de Aquário. Mas é bom compreender que, mediante a aspiração e meditação, aqueles que esperam ansiosamente por esse dia não devem deixar escapar a oportunidade de desenvolver-se e podem facilmente passar à frente daqueles companheiros que desconhecem esses fatos. Por outro lado, estes últimos podem retardar o desenvolvimento de sua visão ao julgarem que estão sofrendo de alucinações quando começam a ter os primeiros vislumbres das entidades etéricas e ficam com medo ante a perspectiva de serem chamados de loucos, caso relatem suas visões aos outros. Portanto, a Fraternidade Rosa Cruz foi encarregada pelos irmãos maiores da missão de promulgar o Evangelho da Era Aquariana e de dirigir uma campanha educativa e iluminadora para que o mundo possa preparar-se para o que lhe está reservado. O mundo deve ser fermentado com as seguintes ideias: primeira, as condições na Terra dos mortos que vivem não estão envoltas em mistério. Mas o conhecimento delas é tão válido como o conhecimento de países estrangeiros através de descrições dos viajantes. Segunda, encontramo-nos próximos do limiar onde conheceremos estas verdades. Terceira, o mais importante é apressarmos o dia, em nosso caso pessoal, por meio do conhecimento dos fatos concernentes à existência pós-mortem. E as coisas que podemos esperar ver. Então saberemos o que procurar, e quando começarmos a obter vislumbres dessas coisas, não teremos medo, não nos surpreenderemos e não mais seremos incrédulos. Fecha aspas. Embora esse desenvolvimento seja maravilhoso, ele vem acompanhado de uma grande responsabilidade. Abre aspas. Os estudantes devem compreender que uma séria responsabilidade acompanha a posse do conhecimento, porque a quem muito é dado, muito será exigido.
E se enterramos nosso talento, não devemos esperar uma merecida condenação? A Fraternidade Rosa Cruz poderá cumprir sua missão somente quando cada membro fizer sua parte, difundindo os ensinamentos e vivendo a vida. Portanto, esperamos que isto alerte os estudantes quanto aos seus deveres individuais. Fecha aspas. Entretanto, esperamos que não haja mal entendidos em relação à natureza deste dever. Não fomos escolhidos para edificar uma organização poderosa, rica, com prédios imponentes e com milhares de membros pagando suas mensalidades. Nosso dever é simplesmente difundir as verdades pertinentes à nova era, da melhor forma ensejada pelas circunstâncias. Não temos que mencionar a palavra Rosa Cruz, nem Fraternidade Rosa Cruz. Mas se nos perguntarem qual é a fonte do nosso conhecimento, então será nosso privilégio, como também é nosso dever, dizer a verdade e mencionar a nossa filiação espiritual. Naturalmente, não devemos tratar de impor nossos pontos de vista aos que não nos querem ouvir. Atualmente, os hospitais de doenças mentais estão repletos de casos das chamadas depressões nervosas e mentais, que são, na realidade, casos de pessoas que sofrem por se terem exposto às forças psíquicas que não compreendem e, como resultado, padecem de enfermidades emocionais e mentais, vivendo sob um medo mortal. Essas condições são causadas por um superestímulo do grande centro nervoso do plexo solar, antes que os centros superiores do cérebro possam ser postos em movimento suficiente para exercer uma medida de controle. Referimo-nos a esse assunto somente de passagem, como um sintoma da sensibilização que ocorre à medida que a era aquariana se aproxima. Não é só o plexo solar que recebe tal estímulo das forças cósmicas, mas também outros centros nervosos, incluindo o nervo óptico e as áreas do cérebro ligadas à visão, que é, neste caso, a visão ampliada característica da região etérica. A visão etérica depende, comumente, da sensibilidade do nervo óptico, mas, mesmo quando esse nervo está defeituoso ou foi destruído, é possível que a visão etérica possa ser desenvolvida mediante o uso de canais nervosos substitutos. Sabemos que a incidência cada vez maior de pessoas com problemas de visão deve-se à crescente densificação dos éteres, que é parte do poderoso efeito da radiação solar quando o Sol se aproxima de Aquário, por precessão, no equinócio da primavera. Através da visão etérica, é possível ver tudo o que existe na região etérica do mundo físico. Quando esta visão é desenvolvida, ela revela primeiramente o éter mais inferior, ou éter químico, que varia desde o cinza azulado, passando pelo azul, até o violeta ou o azul escuro, que é quase preto. Max Heindel fala do éter químico como tesouro quase preto. Devido à entremescla ou mistura dos outros éteres com o éter químico, este também pode ser azul avermelhado, magenta, violeta ou púrpura, de acordo com a densidade dos éteres. Quando alguém contempla um objeto com a visão etérica, ele vê através do objeto, de uma maneira semelhante ao do raio-x quando penetra substâncias sólidas. Daí ser chamada visão de raio-x, embora essa denominação não seja correta. Ao observar um objeto com a visão etérica, o vidente vê em primeiro lugar a parte externa, depois a parte adjacente próxima e finalmente chega à parte mais distante do objeto. Alguém pode ter graus superiores de visão, visão do mundo do desejo, mental, etc., e, não obstante, não possuir ainda visão etérica.
Por meio desta visão, pode-se ver através dos livros, jornais, cartas, paredes ou qualquer outra coisa a curta distância. Na era aquariana, quando muitos já tiverem a visão etérica, será extremamente fácil estudar anatomia e descobrir um tumor maligno, uma luxação ou qualquer condição patológica do corpo, porque com esta visão o médico poderá estudar diretamente, sem obstáculos, tanto as estruturas anatômicas como os processos fisiológicos. À medida que a nova era avançar, as pessoas desenvolverão a visão etérica e, com esse desenvolvimento difundido, será impossível alguém viver uma vida dupla, agindo diferentemente no lar e em público. Se tivéssemos conhecimento agora das entidades invisíveis que povoam nossas casas, muitas vezes nos sentiríamos envergonhados das coisas que fazemos e dizemos. As várias espécies de entidades que enchem o ar são atraídas para as pessoas da mesma natureza, quer sejam boas ou más, e estas entidades não podem ser confundidas com nada mais que não sejam elas próprias. É impossível qualquer engano, porque essas entidades estão em um nível inferior no caminho da evolução e não têm inteligência para manter um disfarce por muito tempo e, mais cedo ou mais tarde, revelarão suas verdadeiras qualidades internas. Quer sejam vistas ou não, as entidades etéricas invisíveis alimentam-se do éter de vida da pessoa por quem foram atraídas, caso tenham tido o consentimento de permanecer na sua aura. Em consequência, não apenas influenciam tais pessoas para o mal, mas também enfraquecem seus corpos vitais. E isto leva à exaustão nervosa como resultado de uma possessão parcial ou obsessão. É tão impossível livrar a aura da pessoa de tais entidades sem uma limpeza moral e emocional completa, como querer erradicar a malária sem a drenagem dos charcos e pântanos, onde se proliferam os mosquitos transmissores. A atmosfera que está cheia de tais entidades revela, infalivelmente, a condição de impureza psíquica e mental daqueles que as hospedam. E, na nova era, quando todos tiverem o poder de vê-las, não haverá maneira de esconder nosso caráter predominante. Abre aspas. Não haverá privacidade que não possa ser revelada por quem desejar ver-nos. De nada adiantará que mandemos o contínuo ou a empregada dizer ao indesejável visitante que não estamos em casa. Isso quer dizer que, na nova era, a honestidade e a retidão serão as únicas normas convenientes, pois não poderemos cometer erros e escapar da prisão. Haverá pessoas cuja fraqueza de caráter as levará aos caminhos da maldade, tanto no futuro como agora. Mas isto será de tal maneira evidente que serão evitadas. Fecha aspas. Com referência à visão etérica, Max Heindel diz mais adiante, na Mensagem das Estrelas, capítulo Indicações Sutis da Visão Espiritual, abre aspas, a experiência tem comprovado que o raio estelar afligido vindo de certos pontos já mencionados do zodíaco interferem nas vibrações sentidas pela retina do olho, prejudicando assim a visão física. Se na mesma carta Netuno está focalizado numa dessas posições, o assim chamado ponto cego, cego porque não responde às vibrações etéricas de Mercúrio, é assim sensibilizado pelo raio espiritual de Netuno. E assim pode acontecer que uma pessoa de vista fisicamente míope ou mesmo cega veja os mundos espirituais ocultos às pessoas cuja visão é focalizada pelas vibrações mercuriais. Fecha aspas. Nos nervos regidos por Mercúrio. E novamente, na Cartas aos Estudantes, carta número 32, abre aspas, nós não vemos os objetos físicos fora do olho.
Descobertas recentes parecem sugerir que a função da retina é mais analítica e seletiva do que se pensava anteriormente. Mas isto não afeta a validade do que está escrito acima, com referência à visão etérica. Os objetos físicos são refletidos na retina e nós vemos apenas a sua imagem dentro do olho. Como a luz é o agente de reflexão, os objetos que resistem à passagem da luz parecem opacos. Outras substâncias, como o vidro, parecem claras porque admitem prontamente a entrada dos raios de luz. Quando usamos a visão espiritual, uma luz de superlativa intensidade é gerada dentro do corpo, entre o corpo pituitário e a glândula pineal. Esta luz é focada através do chamado ponto cego no olho, diretamente sobre o objeto a ser investigado. O alcance do raio direto é inteiramente diferente do alcance do raio físico refletido. Ele penetra uma parede sem dificuldade. Fecha aspas. 2. O éter químico no corpo humano. A região etérica que envolve o planeta Terra é parte e uma parcela da própria Terra física. Não é espiritual, a não ser no sentido de que todo o universo vivente é a expressão da beleza e sabedoria de Deus. É comumente chamada a mais inferior das regiões do espírito invisível. E a visão etérica também é chamada a forma mais inferior da visão espiritual. Pode ser a mais inferior, porém ela revela um mundo que está além da fronteira da visão física, um encanto para aqueles afortunados que podem contemplá-lo. Há diversas espécies de visões além da física que pertencem ao olho humano normal. Dissemos que a visão etérica depende, em parte, da sensibilização do nervo óptico. Também depende, até um certo ponto, do afrouxamento entre os corpos etérico e físico. Nas raças primitivas, este afrouxamento do corpo etérico resulta que populações inteiras possuem certo grau de visão etérica, de modo que a existência de espíritos e fadas nunca foi contestada. E aí floresce a magia, tanto a branca como a negra. Tais pessoas são tão receptivas às forças psíquicas projetadas sobre elas pelos praticantes do ocultismo, que sabemos que chegam a se deitar e morrer sem nenhuma causa física aparente. Isto porque o corpo etérico é extraído, totalmente ou em parte, do corpo físico, como ocorre também no processo da hipnose. Sabemos de um caso em que uma pessoa, segurando a mão de uma jovem pertencente a uma raça mais primitiva, mediante um pequeno esforço de concentração e sem intenção de fazê-lo, retirou o duplo etérico da mão e do braço da jovem, que ficaram frios, úmidos e inertes. Esta era muito sagaz, demonstrando que o afrouxamento do corpo etérico interfere no enfraquecimento do intelecto nessas raças primitivas, que possuem muitas vezes mentalidades brilhantes. O hipnotismo não deve ser confundido com o mesmerismo ou magnetismo. Existem correntes magnéticas reais que fluem pelo corpo vital, visíveis como irradiantes linhas de força e que podem ser sentidas como eletricidade na natureza. Concentradas por um esforço de vontade, tornam-se densas e quase que fisicamente tangíveis. Muitas pessoas já viram o que é chamado de chuva magnética na atmosfera. Porém, esta queda de força magnética não é a mesma que os raios cósmicos da física moderna. É suscetível de ser controlada pela vontade humana, o que não acontece, pelo que atualmente se sabe, com os raios cósmicos, e pode ser dirigida de várias formas. As forças magnéticas têm alguma conexão com o processo da vida biológica. Não é meramente eletromagnetismo, embora seja bem capaz de atuar nessa área, conforme demonstrações em laboratórios experimentais, onde as correntes nervosas foram provadas como sendo uma forma de eletricidade.
A ciência oculta demonstrou, muito antes que a ciência física entrasse neste campo, que as forças que correm pelo sistema nervoso são eletromagnéticas por natureza, e que a diminuição ou o bloqueio dessas forças podem causar a paralisia. É esta aura magnética que a biologia moderna está explorando, dentro da qual cada órgão do corpo tem seu polo positivo e negativo. E alguns, como o coração, possuem mais do que um conjunto de polos. Descobriu-se que o coração tem 12 polos, alternando o negativo e o positivo. Além disso, é esta aura magnética que liga as moléculas do corpo em seus padrões orgânicos. E o auxiliar invisível está, às vezes, consciente das correntes do magnetismo que circulam através dos planos internos quando ele desperta fora do corpo à noite. Muitas pessoas que desenvolveram um pequeno grau de visão etérica ficam admiradas quando observaram pela primeira vez chuvas de estrelas, pirâmides, pirâmides duplas, cubos e outras formas geométricas que emanam do corpo. Tais figuras são moléculas rejeitadas das quais o seu corpo é composto e estão sendo excretadas através da ação da radiação das forças vitais do corpo etérico. Os estudantes que estão interessados em fazer uma análise dessas figuras podem consultar revistas e livros científicos onde está indicada a estrutura molecular da matéria. Assim, poderão saber que cada molécula possui sua própria estrutura anatômica característica, que os investigadores ocultistas têm descrito sob diferente terminologia. Note que estes cristais microscópicos parecem ter tamanhos e formas reais para a visão etérica. Às vezes, eles aparecem em grandes feixes. Por esse motivo, podemos entender por que os videntes, a princípio, não são capazes de explicar o que viram, em termos de laboratório científico. Isto não foi possível até chegarmos ao século XX, com o desenvolvimento das físicas atômica e nuclear. Na ciência oculta, os éteres químico, de vida, de luz e refletor correspondem aos quatro elementos clássicos: fogo, terra, ar e água, já mencionados. Não há dúvida que deverá ser elaborada uma nova tabela para acomodar a ciência de nossos dias. Mas, para o leigo, a antiga classificação ainda é válida. O éter químico, que corresponde ao elemento terra, é o éter através do qual as forças atuam para manter e nutrir o corpo. Este processo inclui a eliminação do que não é bom e útil para o corpo, e a eliminação se realiza por meio das forças que atuam pelo polo negativo do éter químico, conforme lemos no conceito Rosa Cruz do Cosmos. Enquanto as forças que constroem e nutrem agem por meio do polo positivo. Quando o alimento foi digerido e entrou na corrente sanguínea, torna-se visível a visão etérica como uma massa de éter que flui ao longo das linhas magnéticas de força. Sem essa contraparte etérica de elementos químicos encontrada na corrente do sangue físico, o alimento que ingerimos não faria bem ao corpo. Existem profundos pontos dentro do corpo onde, para a visão etérica, o sangue parece ser quase totalmente gasoso. Mas a ciência biológica, naturalmente, não achou evidência disto até o momento. Em parte porque o biólogo não espera encontrar tal condição. E em parte porque seus instrumentos não estão adequados para esta descoberta. O aspecto gasoso do sangue poderia ser descoberto apenas num corpo vivo, não mutilado. Os raios-X não podem mostrá-lo, nem quaisquer outros raios atualmente nas mãos dos físicos. Os venenos que se desenvolvem na corrente sanguínea são visíveis à visão etérica como miasmas pretos que pendem das partes afetadas em forma de caracóis. Para o sentido etérico do tato,
Este miasma preto parece pesado. E, de fato, o sentido de peso que acompanha a doença é, em parte, devido ao acúmulo de grandes massas de éter negro no corpo. A água leva consigo muito dessa massa negra. Razão porque o banho dá uma sensação de leveza e recuperação. Mas, quando o corpo está doente, ele continua a gerar esses éteres venenosos que depois obstruem a passagem do límpido magnetismo solar, ou éter solar, como também é chamado. Isto especificamente acontece no centro da raiz do nariz, quando se acha obstruído por uma carga elevada de miasmas. Mas, através da cura espiritual e da manipulação etérica do auxiliar invisível, esta obstrução é desfeita e a pessoa sente uma melhora imediata. O miasma denso no corpo vital também contribui para a obstrução da abertura da visão etérica ao retardar a ação dos centros de força etérica. Coincidindo com a densificação dos éteres no miasma preto, o resto do corpo vital se atenua, porque o corpo denso está se nutrindo dele. Assim como quando há fome, a gordura armazenada no corpo vai sendo consumida, deixando-o emagrecido. Verdadeiros buracos desenvolvem-se na estrutura etérica, demonstrando que aquela energia não está sendo especializada pelo corpo vital. É evidente que o miasma preto pertence ao éter químico, o qual, como foi dito anteriormente, varia na cor, desde o azul cinzento, passando pelo azul violeta, até um azul escuro, que é quase preto, dependendo da densidade dos éteres. Várias pessoas têm visto este éter estendido como uma luva azul sobre a mão, como um envoltório azul no qual o corpo está encerrado, e como chamas azuladas iguais à chama baixa de gás aparecendo ao longo da superfície das paredes. Os físicos têm apresentado fotografias de elétrons livres, e estes têm a aparência de chamas azuis, talvez não exatamente como descritas pelas pessoas que têm visão etérica, mas como algo parecido, sugerindo que o éter químico, com toda a probabilidade, consiste de partículas atômicas existentes num estado ainda não descoberto pela ciência física. Não apenas elétrons, mas um amálgama de partículas. Este éter químico seria uma espécie de plasma vital, conforme demonstrado na descrição de Max Heindel sobre a corrente de alimento etérica movendo-se no ou com o sangue. A palavra plasma tem diversas definições na ciência atual. Muitas pessoas veem os pontos no ar que se parecem com poeira dourada ou prateada, ou às vezes multicolorida, que se movem diante da visão em grandes massas, semelhante às nuvens. Antigos videntes descreveram estas nuvens, das quais saíam os espíritos dos antepassados, que se condensavam e se materializavam diante dos olhos físicos. Esta é novamente uma visão do éter químico, conforme aparece na materialização de formas etéricas em formas físicas. Definições de plasma. 1. Plasma sanguíneo, a parte líquida do sangue usada para as transfusões. 2. Condição de matéria em estado fundido às altas temperaturas, na qual se torna um condutor irregular de eletricidade. 3. Um gás altamente ionizado, que produz um brilho rosado, como se vê num aparelho estelar, e que é um meio pelo qual as ondas de rádio podem ter uma fase de velocidade maior que a da luz. Quando as micro-ondas são enviadas através do plasma do gás ionizado, o aumento da velocidade é uma medida da densidade dos elétrons liberados. E 4. Os astrônomos igualmente chamam plasma a uma espécie de nuvem magnética no espaço interplanetário, na qual partículas positivas e negativas estão suspensas, mas a nuvem como um todo é neutra em carga. As definições 3 e 4 se aproximam do que o ocultista se refere como condições etéricas. 3.
átomos e moléculas. Sem entrar em discussão sobre a estrutura atômica, a qual exigiria conhecimento especializado, é evidente que uma correlação aproximada pode ser estabelecida entre os quatro éteres e as várias forças atômicas ora conhecidas. A maior parte da massa do átomo reside no núcleo, que consiste de um complexo de forças ou partículas. Os mais pesados são, primeiro, o próton, pesando 1.836 vezes mais que o elétron, e depois o nêutron, que, como seu nome sugere, não é nem positivo nem negativo. Prótons e nêutrons são ambos chamados de núcleons, porque são partes do núcleo. Foram descobertas partículas ainda menores, algumas no núcleo e outras caindo através do espaço. Os cientistas estão pesquisando para descobrir qual é o liame do núcleo, o qual, como verificamos, não é totalmente passivo como se acreditava antes, mas consiste de algo mais que o próton de carga positiva. O primeiro modelo do átomo popularmente aceito, comparado com o Sol e os planetas, é agora também discutido. De acordo com este primeiro conceito, o próton ficava no lugar do Sol, carregado positivamente, e os elétrons circulavam ao redor do próton como os planetas ao redor do Sol. Os elétrons têm carga negativa. Agora admite-se como quase possível que, desde que o elétron atua como uma onda, tanto quanto uma partícula, e é descrito como um feixe de energia, o elétron pode ser realmente uma onda que circunda completamente o núcleo central, com seu complexo de partículas e forças. Contudo, enquanto houver diversos modelos ou esquemas diagramáticos para representar a estrutura atômica, todos precisam de uma averiguação. Pode ser até que o antigo modelo do Sistema Solar ainda tenha sua utilidade. Os físicos dizem que a aura de elétrons da Terra estende-se até a Lua, que está, portanto, dentro da atmosfera eletrônica da Terra. Esta é uma reafirmação óbvia da máxima ocultista de que o corpo etérico da Terra estende-se até a Lua e a envolve, sendo o canal para a contínua interação magnética entre a Lua e a Terra, especialmente no tocante à influência sobre o crescimento de organismos vivos sobre a Terra. A visão etérica revela as moléculas, os átomos e as forças contidas dentro dos átomos, como também outras forças e partículas. Cientistas ocultistas descreveram-nas da melhor maneira que puderam, mas o vocabulário deles não é o vocabulário da ciência moderna. E até que um físico nuclear desenvolva a visão etérica, ou um cientista ocultista aprenda sobre física nuclear, os estudantes terão dificuldade em equacionar seus conhecimentos ocultos com os da física e da química modernas. Poucos cientistas admitem a posse da percepção extrasensorial. Kekulé, o descobridor do anel de benzeno, viu a estrutura das moléculas num sonho, ou algo que ele chama de sonho. Diz ele, abre aspas, "Os átomos começam a fazer movimentos esquisitos diante dos meus olhos. Vi como dois dos menores muitas vezes uniam-se para formar um par, como dois dos maiores prendiam dois dos menores, e como os ainda maiores seguravam três ou mesmo quatro dos menores, e como todos moviam-se em vórtices. Vi como os maiores formavam uma fila, e como os menores eram levados adiante ao lado da corrente. Passei a noite transferindo para o papel alguns esboços de cada um desses quadros oníricos. Assim nasceu a teoria da estrutura. A teoria do benzeno teve origem semelhante. Novamente, os átomos faziam movimentos esquisitos diante dos meus olhos. Grupos pequenos conservavam-se modestamente no fundo. Meus olhos mentais, treinados por visões repetidas de espécie semelhante,
distinguiam agora formas maiores de variados aspectos. Filas compridas e unidas tornavam-se bem mais grossas, todas num movimento serpentino e volteante. Agora, o que é aquilo? Uma das serpentes mordeu a sua própria cauda. Acordei pelo clarão de um relâmpago. Desta vez, também passei o resto da noite resolvendo as consequências da hipótese. Fecha aspas. Max Heindel disse em muitas ocasiões que os grandes hierofantes das escolas de mistérios estão trabalhando com os cientistas modernos e fizeram o mesmo com cientistas do passado, como, por exemplo, com os alquimistas durante a Idade Média. Aqui está um exemplo de ajuda que vem do plano interno a um cientista moderno cuja honestidade seja indiscutível. Outros cientistas também foram auxiliados no desenvolvimento de sua clarividência. Geralmente, esta é puramente intelectual em sua natureza, mas imensamente esclarecedora. Às vezes acontece que alguém vê, por um rápido instante, com a visão etérica, a estrutura atômica da matéria, mas não ousa divulgar isto. Qual é a relação das moléculas e átomos com a aura magnética da qual falam os ocultistas? E o que a ciência está atualmente começando a explorar? Aqui ficamos no limiar do segundo dos quatro éteres, o éter de vida. Porém, antes de prosseguirmos, vamos rever o que nos é ensinado na filosofia Rosa Cruz sobre o envoltório etérico do nosso próprio planeta. O envoltório etérico do organismo humano é, de fato, uma réplica em miniatura do envoltório etérico do globo terrestre e é o seu representante da mesma forma que uma gota d'água do mar representa o oceano. A Terra física está rodeada e penetrada por um globo invisível que se estende para fora, no espaço, a uma grande distância além da atmosfera, tradicionalmente até a Lua, que está incluída dentro do envoltório etérico da Terra. Este é o corpo vital da Terra. Este globo é composto de éter, do qual há 4 graus. O mais denso é chamado éter químico e está mais próximo da Terra. O seguinte é o éter de vida. Depois vem o éter de luz. E finalmente, o quarto, o mais rarefeito e mais atenuado, é chamado éter refletor. O éter é substancial, mas não físico, no sentido que a matéria, como a conhecemos, é física. Contudo, para o clarividente treinado, ele é tão tangível como os sólidos, líquidos e gases da nossa experiência comum. Nesses éteres, o clarividente vê as forças vitais que dão alento às formas minerais da planta, do animal e do homem. Os corpos etéricos de todos os seres que existem na Terra participam do corpo vital da Terra. E eles também participam das forças cósmicas que fluem através do corpo vital planetário. O corpo vital, por si só, não tem poder algum. Ele é o canal através do qual as forças solares de vida fluem para dentro do corpo denso. E também é o canal pelo qual a energia dinâmica do corpo de desejos atua sobre o físico para impulsioná-lo à atividade. O corpo vital determina a direção na qual uma determinada força é usada, porém, essa força deve ser suprida do exterior, ou de cima, entre aspas, caso estejamos pensando em termos de forças superiores espirituais, mentais e psíquicas. Assim como o envoltório da Terra possui seus polos positivo e negativo em cada revestimento ou camada, desde o éter químico até o éter refletor, refletidos na camada física, como os polos magnéticos do globo terrestre, assim também, cada revestimento ou camada do corpo etérico do homem possui o seu polo positivo e negativo, manifestando-se na polaridade oposta
nos dois sexos. O éter químico é predominantemente positivo na estrutura masculina e negativo na feminina. Os órgãos do corpo físico possuem, cada um, o seu próprio campo magnético dentro do corpo etérico, cada um tendo, no mínimo, um par de polos e alguns com mais de um. Mostramos que o éter químico é o meio da manifestação das forças químicas que causam a formação de cristais, poeticamente explicadas como os amores e ódios dos átomos. Outras forças neste éter promovem a assimilação, a excreção e o crescimento. A cor do éter químico é de um púrpura forte ou índigo, às vezes ametista ou azul-violeta, limpo e transparente no seu estado normal, mas escuro até ao preto quando carrega doenças, e é chamado de miasma. O miasma é tão denso que fica tangível até mesmo às pessoas sem qualquer desenvolvimento oculto particular. Max Heindel descreveu um caso de doença em que um miasma negro envolvia a garganta do paciente como um colar. Também o descreveu como caindo do corpo em cachos, forma que se manifestava dos vórtices atômicos magnéticos do corpo vital da pessoa adoentada. As forças que atuam através e no éter químico serão descritas numa futura palestra. Contudo, podemos dizer que estas forças incluem inteligências vivas, isto é, uma classe de espíritos da natureza, geralmente chamados gnomos na mitologia das fadas, e outras inteligências superiores que dirigem suas atividades, entre elas os anjos e os espíritos humanos daqueles que chamamos mortos. Em linguagem comum, é frequente falar-se do magnetismo, quando o que se quer realmente mencionar é o éter do corpo vital. Os curadores magnéticos falam em despojos magnéticos, para indicar que os éteres doentes são retirados do corpo vital do paciente e arremessados ao chão. Isto não é cientificamente correto, como os estudantes compreenderão através da nossa exposição sobre os dois éteres inferiores, mas isto é uma expressão comum e deve ser entendida no seu sentido popular. Por isso, Max Heindel diz que este miasma, quando retirado do corpo do paciente, está sujeito à gravidade, podendo ser queimado ou levado pela água. Abre aspas. Para a visão espiritual, é como um fluido escuro, semelhante a uma geleia negra, que fica se agitando e tremendo no solo. Se o doente levantar-se aliviado e passar por sobre o lugar onde este magnetismo foi jogado, o miasma reentrará no seu corpo e a pessoa ficará em condições piores que as de antes. Fecha aspas. Parte 2. O éter de vida. 4. O éter de vida e a genética. O éter de vida é o caminho para a ação das forças que têm como primeiro objetivo a perpetuação das espécies e, em termos da humanidade, a criação de novas formas raciais. A força cósmica que trabalha no éter de vida é o terceiro princípio da deidade, a energia criadora de Deus. As forças menores trabalhando neste éter são Jeová, o Deus de raça solar lunar, que trabalha com planetas que possuem luas, embora seu foco cósmico seja a órbita solar, o arcangélico espírito de raça, a mãe e o pai de cada ego que renasce, o próprio ego renascente, os espíritos da natureza, os anjos e os arcanjos, e os espíritos pertencentes à onda de vida vegetal, incluindo os espíritos grupo das plantas. Os minerais geralmente não possuem o éter de vida. Semelhante aos outros éteres, o éter de vida tem dois polos,
o positivo e o negativo. O polo positivo predomina na estrutura feminina e o polo negativo na masculina. Isso porque a fêmea requer uma quantidade extra de energia criadora, que vai ser usada pelo corpo infante do ego que vem a ela para renascer. As forças que trabalham pelo polo positivo são as que trabalham na fêmea durante a gestação, capacitando-a a executar este trabalho positivo e ativo de criar uma nova forma vivente. As forças que trabalham pelo polo negativo do éter de vida capacitam o macho a produzir o sêmen, no qual o espermatozoide, contendo o átomo semente do corpo denso do ego que renascerá, é depositado pelos anjos. Os anjos são os guardiões e conservadores dos átomos semente da propagação da planta, do animal e do homem. Quando estão trabalhando com os animais, os anjos são ajudados pelo corpo de desejos da mãe. Trabalhando com o ser humano, são ajudados pelo corpo de desejos do próprio ego renascente. Quando o ego está preparado para o renascimento, os anjos do destino determinam o sexo do corpo no qual ele funcionará durante essa particular vida terrena. E o arquétipo é formado de acordo com esse sexo. O fator determinante do sexo é a lei de alternação. A menos que esta lei seja modificada por circunstâncias específicas estabelecidas pelo ego em existências terrenas anteriores. Portanto, o sexo é determinado antes que a matriz etérica, feita dos éteres químico e de vida, seja construída. A lei é a seguinte: quando a matriz do éter de vida do ego que renasce é positiva, atrai éter químico e átomos físicos negativos pela ação das forças que operam ao longo do polo positivo do éter de vida, e o corpo denso será feminino. Quando a matriz de éter de vida é negativa, ela atrairá éter químico e átomos físicos positivos pela ação das forças que operam ao longo do polo negativo do éter de vida, e o corpo denso será masculino. Este trabalho tem início no útero com o óvulo fertilizado, que é, neste estágio, o próprio corpo. O ego renascente fica rondando próximo à sua futura mãe, revestido pela cobertura embrionária da mente e do corpo de desejos, enquanto a matriz é colocada no útero materno pelos anjos. Depois que o átomo semente foi depositado no corpo da mãe e a concepção se realiza fertilizando o óvulo, o ego que vai renascer permanece do lado de fora por um período de 18 a 21 dias, enquanto o corpo de desejos da mãe trabalha sozinho sobre o corpo denso embrionário. Para o cientista ocultista, todos os elementos de hereditariedade estão inerentes no éter de vida e são manipulados pelas inteligências invisíveis, ainda que ajudados pelo ser humano. As características secundárias do sexo são também o produto de forças que trabalham pelos polos positivo e negativo do éter de vida. Deve-se notar que as características do sexo não estão confinadas às funções reprodutivas primárias do corpo, mas que cada célula no corpo mostra uma diferença de sexo. Por exemplo, cada célula no corpo feminino tem 23 grupos ou pares de cromossomos, e cada par são como gêmeos idênticos. Mas no corpo masculino, cada célula contém um par que é assimétrico, isto é, diferente. Podemos dizer que o 23º par de cromossomos são os cromossomos do sexo, que na célula do corpo feminino são idênticos e descritos como os dois cromossomos X, enquanto que o 23º par de cromossomos na célula do corpo masculino consiste de dois cromossomos diferentes, X e Y. É o cromossomo Y que determina a masculinidade do corpo. Até 1957, acreditava-se que havia 48 cromossomos, 24 pares, na célula do corpo humano.
Porém, naquele ano, um novo tipo de microscópio revelou que haviam, de fato, somente 46, 23 pares. Repetimos que o que dissemos aqui tem relação com todas as células do corpo, não apenas com os gametas ou células matrimoniais. Certas células são reservadas nos órgãos reprodutores, no próprio início do processo do renascimento, com o propósito específico de perpetuar as espécies. Ainda que estas células se dividam, muitas vezes a atividade é menor do que outras células do corpo, e estão ainda novas quando o trabalho de reprodução começa. Sua maneira de dividir é também diferente daquelas outras células, meiose versus mitose, permitindo a variedade na transmissão de elementos hereditários, desde que sejam retirados de duas pessoas em lugar de uma só. E muitas misturas e associações são possíveis. Quando a célula de reserva parte-se em duas, ela forma os gametas, que são mais comumente conhecidos como óvulo e espermatozoide, ou ovo e células espermáticas. As células do ovo contêm, cada uma, o cromossomo X. As células do esperma contêm, cada uma, o cromossomo X ou um cromossomo Y. Cada gameta contém apenas uma metade do número de cromossomos da célula normal, mas quando os dois gametas se unem, a célula resultante, óvulo fertilizado, possui mais uma vez o número completo de cromossomos. Os cromossomos levam formações diminutas, chamadas genes, as quais são os verdadeiros agentes da hereditariedade. Desde que cada cromossomo possui cerca de 1.000 genes, o ego renascente dispõe de cerca de 46 mil genes de cada um de seus pais. Assim, o cunho genético, ou padrão, é colocado na célula original, que continua dividindo-se na maneira usual das células do corpo, para formar o novo organismo, que é o domicílio de um espírito humano. A feminilidade parece ser a condição básica. O cromossomo Y adiciona o elemento masculino. Comparar o diagrama 13 do conceito Rosa Cruz do Cosmos. Pelo microscópio, os genes são vistos dentro das células como pequenas faixas cruzando os cromossomos filiformes, algumas vezes comparados às gotas. Diz-se que são, abre aspas, moldes da natureza que fazem uma determinada criatura de conformidade com o padrão de seus antepassados. Fecha aspas. É de especial interesse para o ocultista a afirmação de que o gene é talvez uma espécie de elo perdido entre a matéria viva e a morta. Daí ser também chamado a molécula vivente. Assim, talvez possamos começar a traçar a linha neste ponto entre a molécula comum, que pertence ao campo do éter químico, e a molécula vivente, que pertence ao campo de éter de vida. Vírus e enzimas também funcionam perto deste nível. O gene é a menor unidade de matéria vivente. Contudo, abre aspas, possui também características da molécula complexa, semelhante àquelas das proteínas, que estão sujeitas a todas as leis comuns da física. Fecha aspas. Gamow. Calcula-se que o gene tem cerca de 1 milhão de átomos. Os ocultistas dizem que os genes e os cromossomos são depositados por forças que trabalham no éter de vida. Na verdade, os dois éteres inferiores constituem um corpo vital ou de vida que atua como uma matriz, como uma rede ou uma malha de força, dentro da qual os átomos do corpo são coletados num padrão vivente ou organismo. Aprendemos que o sangue e as glândulas de secreção interna, endócrinas, são, num sentido especial, o produto mais elevado do corpo vital,
e entre as glândulas endócrinas, o corpo pituitário localizado na cabeça é, nas palavras dos modernos biofísicos, o mais poderoso órgão sexual do corpo. Suas secreções governam os ciclos de fertilidade, tanto no homem como na mulher. É o foco do espírito de vida, Cristo macrocósmico, no homem, que é um fogo, princípios ocultos de saúde e cura. O corpo vital, como um todo, é o reflexo ou emanação, poderíamos até dizer condensação, do mesmo princípio. Todos os hormônios segregados e libertos na corrente sanguínea pelas glândulas endócrinas são expressões do éter de vida. Mas aqueles, como o corpo pituitário e gônadas que segregam hormônios sexuais, são mais ainda, porque estes são os participantes ativos, juntamente com os genes e cromossomos, nos ciclos reprodutivos do indivíduo e das raças. Futuramente, a vida do Cristo cósmico irá suplantar inteiramente o princípio de raça geovístico. O número de cromossomos em cada célula difere de uma espécie de vida para outra. Somente o corpo humano contém 46 cromossomos. O completo desenvolvimento e praticamente todas as propriedades do organismo adulto estão determinadas pelo conjunto de genes ocultos em cada cromossomo de cada célula do corpo. Cada animal ou planta cresce ao redor de seus genes. Isso foi comparado ao modo de como é formada uma massa de matéria inorgânica. Por exemplo, certos núcleos atômicos carregando uma carga de 6 unidades elétricas positivas rodear-se-ão com uma envoltura atômica de 6 elétrons cada, o que leva os átomos a se acomodarem num padrão hexagonal regular, formando os cristais que chamamos de diamantes. Não é preciso dizer que até mesmo o organismo mais simples é bem mais complexo do que o diamante. Abre aspas. Porém, em ambos os casos, temos o típico fenômeno da organização macrocósmica sendo determinada até o último detalhe pelos centros microscópicos ou atividade organizada. Fecha aspas. Gamow. Disse corretamente que as leis de hereditariedade demonstram uma simplicidade matemática e uma clareza que sugerem que nós estamos tratando com um dos fenômenos fundamentais da vida. 5. A espiral da vida. Nas explicações anteriores, mostramos o que a ciência física tem a dizer sobre as forças de vida no organismo humano. Gostaríamos de frisar, mais uma vez, que o átomo carbônico é o ponto crucial do processo da vida química, conforme as palavras do cientista. Abre aspas. Visto que a estrutura do universo depende do hidrogênio, a estrutura da vida depende do carbono. O carbono é a pedra angular essencial pela qual todas as coisas vivas foram construídas. Por que deve ser assim? A vida exige átomos que tenham a habilidade de formar-se dentro de moléculas excepcionalmente grandes. O que dá ao átomo de carbono esta propriedade especial de adesão aos outros átomos numa escala tão grande? Parece ser um átomo comum que se distingue por ter 6 elétrons planetários, enquanto que o nitrogênio e o boro, seus vizinhos na tabela atômica, possuem respectivamente 5 e 7 elétrons, enquanto que o carbono, que o átomo de carbono, é quase único. Isto é devido à sua estrutura peculiar. É conhecido como um átomo quadrivalente, porque tem uma potência de 4 na formação de combinações de átomos, em comparação com outros
que a tem para mais ou para menos. É esta qualidade que dá ao átomo de carbono sua tremenda potencialidade de criar estruturas mais complexas. Na realidade, o número de componentes possíveis, baseado nesse último átomo versátil, atinge realmente milhões. Fecha aspas. The Living Universe. Gatland and Dempster. Durante séculos, a ciência oculta tem falado do corpo de diamante do adepto, ou do próprio adepto como o diamante vivo. Atualmente, na moderna bioquímica, uma alusão reveladora evidencia-se, pois este átomo de carbono, tão importante no processo da vida, é o mesmo que a natureza utilizou há séculos para formar os diamantes no estrato mineral do primitivo globo terrestre. O diamante é o símbolo da imortalidade. Porém, é mais do que um símbolo. É uma promessa. Por trás do diamante está a energia da luz solar, a pressão de massas rochosas e o calor da ainda jovem terra. As mesmas forças estão presentes no organismo do homem, embora sob outra forma, e delineando o destino final do ser humano. Na concepção popular, fogo e água são tidos como opostos, porém, na química oculta, são, na realidade, complementares. Não é de causar surpresa descobrir-se que, intimamente conectado com o éter de vida, está o éter solar incolor, ou o fluido solar, que flui através do baço do corpo etérico, pois o éter de vida é a via particular para a especialização deste fluido solar, conforme declara Max Heindel. Assim como existe um fogo vital universal ou macrocósmico, chamado espírito de vida, o qual é o princípio crístico, também há um magnetismo macrocósmico visível à visão etérica, como uma espécie de chuva que parece cair em linhas inclinadas em direção à Terra. Muitas pessoas têm visto esta queda de força cósmica sem compreender o que viram. Não é o mesmo que os raios cósmicos da ciência moderna, embora, desde que o Sol é uma estrela e as estrelas são todas sóis, não há razão para supor-se que este éter solar não incluiria forças emanadas de estrelas distantes e nebulosas, assim como vindas do nosso Sol. Tanto a matéria como a luz causam fenômenos eletromagnéticos. Assim também faz a vida, conforme os biólogos estão atualmente descobrindo. A chamada força sexual é gerada no éter de vida, enquanto a força cósmica ou solar precipita-se através do baço. A chuva cósmica magnética é incolor, como a água. E como a chuva consiste de gotas separadas de água, assim também esta chuva magnética consiste de unidades separadas de força. Além do mais, tem afinidade pela água e Mesmer descobriu que os oceanos estão carregados com o que ele designou como magnetismo solar. E assim estão também os lagos, rios e correntes. O corpo humano, altamente magnético, revela sua origem nos mares primitivos, pelo fato de que ele é mais do que 80% água. Mesmer disse também que o Sol é um grande magneto, o que está sendo constatado pela moderna astronomia. As plantas são ricas de éter de vida, assim como certos produtos de origem animal, em especial o leite fresco de vaca, quando ainda quente da ordenha.
Muitas das necessidades humanas são supridas através da ingestão de elementos vegetais, aos quais é adicionado o magnetismo que flui através do baço. Algum dia, o homem não precisará mais de alimentos vegetais, mas tirará seu sustento diretamente do próprio campo de energia cósmica. O magnetismo universal precipita-se através do baço até ao átomo semente do corpo vital, localizado no plexo solar. Daí desdobra-se através do corpo, irradiando-se pelos nervos. Sem essas correntes magnéticas, o corpo não poderia funcionar, mas ficaria inerte e sem movimentos, tal qual uma máquina elétrica com a corrente desligada. A atividade do corpo vital, já que ele especializa o fluido solar, é audível à audição etérica, como um zumbido constante ou sussurro. E os vórtices de força são claramente sentidos. A nota-chave desta atividade é dada pela chama sonante, que arde na medula oblongada, a qual, por sua vez, emite a nota-chave do arquétipo. Quando o ego deseja agir, ele faz o cérebro especializar grande quantidade desta energia, a qual, fluindo para os músculos, compele-os à ação. É a mesma força que o ego usou no começo quando construiu o corpo no útero materno. A maioria dos físicos concorda que uma carga elétrica em movimento gera um campo magnético. Mas uma minoria está pesquisando a possibilidade de que o magnetismo e a eletricidade não são, de fato, a mesma coisa. E postulam a existência de monopolos, que são para o magnetismo o que o elétron é para a eletricidade. De acordo com esta teoria, existem tanto os monopolos positivos e negativos, como os elétrons positivos e negativos. O estudante ocultista fala do ponto de vista da experiência etérica e, portanto, fala tanto da eletricidade quanto do magnetismo do corpo em conexão com os dois éteres inferiores. Porém, deve-se observar que as forças etéricas são muitíssimas vezes referidas em conexão com o éter químico e as forças magnéticas com o éter de vida. Max Heindel descreve as milhões de bocas que no corpo vital positivo, feminino, sugam a energia solar em quantidade bem maior do que o corpo vital negativo, masculino, é capaz de o fazer. E isto, diz ele, é a razão da grande capacidade da recuperação das mulheres. Uma força excedente é acrescentada ao corpo vital feminino para suprir as necessidades da maternidade, assim como para suas atividades diárias. Às vezes, os estudantes veem estas bocas como círculos, e parece que esses círculos são a unidade básica do polo positivo do éter de vida, o qual determina a forma de toda a matriz magnética, que é uma espécie de rede ou malha de força. No interior da malha magnética estão inumeráveis rodamuinhos, ou espirais de força, grandes e pequenos, alguns girando para a direita e outros para a esquerda. Isto lembra-nos a afirmação de que a luz é energia girando em círculos, correndo livremente, enquanto a matéria é energia engarrafada. O éter químico é a garrafa para a matéria não vivente. Os éteres de vida e químico juntos são a garrafa para a matéria vivente. O átomo etérico e o átomo físico estão, como uma regra, fortemente entrelaçados. Porém, os estudantes ocultistas e alguns outros muitas vezes sentem uma sensação como se o átomo etérico estivesse se desparafusando do átomo físico. Apenas recentemente, a ciência física compreendeu que na natureza faz diferença o fato de uma força circular pela direita e ou pela esquerda. Antigamente,
A lei de paridade expressava a crença comum de que não faria diferença na natureza em qual direção as forças corressem. Todo um ramo da ciência revelou, além da descoberta, que definitivamente isso faz diferença, tanto para a estrutura da matéria quanto para o desenvolvimento da vida. Na natureza, encontramos em todos os lugares a lei da espiral. Desde as nebulosas e galáxias nos céus até o crescimento espiralado da folha e do broto nas plantas, tanto embaixo, no interior sinuoso dos cromossomos, no qual os genes estão enfileirados como as contas de um rosário, como mais abaixo, até os íons, e também nas bases atômicas das substâncias que vivem e que uma vez tiveram vida. Aí descobrimos novamente que o átomo de carbono parece ser um agente especial da condição espiralada. Embora existam algumas moléculas sem vida e alguns íons que demonstram a condição espiralada, esta característica é frequentemente o sinal das forças de vida. Citamos, abre aspas, "O que deu origem ao lado direito e ao esquerdo, agora tão vitais para as coisas vivas? Se algum processo de vida deve acompanhar a separação dos materiais da direita dos da esquerda, como pode então começar a vida? Se tudo que agora é lado direito fosse de repente lado esquerdo, a vida prosseguiria sem interrupção e sem mudança?" São estes os problemas estudados profundamente. Algumas conjecturas foram feitas, mas não produziram a resposta completa. As conjecturas se basearam, e a resposta completa ainda virá, no exame das simetrias das forças atuantes na matéria, juntamente com as simetrias da matéria sobre a qual elas agem. Os cristais fornecem um dos mais belos exemplos de ordem e simetria. Pensando bem, descobrir-se-á que ordem e simetria têm aplicação de longo alcance em todas as ciências naturais. Hoje, os físicos pensam nas simetrias das partículas fundamentais das quais o universo é feito, dos campos de força nos quais aquelas partículas se encontram e das equações matemáticas que descrevem o comportamento resultante do mundo. Os químicos pensam nas simetrias das moléculas, simples e complicadas, feitas dessas partículas. E os biólogos pensam nessas simetrias, essa regularidade, no esforço que fazem para compreender a origem e o procedimento da própria vida. Fecha aspas. Crystal and Crystal Growing, Holden e Singer, páginas 274 e 275. 6. Magnetismo orgânico versus inorgânico. Embora possamos falar da chuva magnética como éter solar, ela não é uma propriedade da luz solar. Ela é vista caindo pelo espaço tanto na densa escuridão como também na claridade. Eis porque a ciência oculta classifica-a com o éter de vida, ou como Max Heindel declara, o éter de vida é a via particular para sua especialização. Seu magnetismo fluídico é a fonte de que é comumente conhecido como atração sexual, que a ciência oculta vê como uma atividade dos polos positivo e negativo do éter de vida. A polaridade, como tal, não está limitada ao éter de vida ou à sexualidade das criaturas organicamente propagadoras. Ela é encontrada também nos planos espirituais mais elevados, onde se manifesta de modo diferente. À medida que a evolução avança, a entidade em renascimento, o ego, é capaz de especializar cada vez mais este fluido magnético cósmico. Portanto, o ser humano especializa esta energia em quantidades bem maiores do que as plantas e animais. Além disso,
As investigações de Max Heindel sugeriram que as forças que penetram pelo baço mostram cores diferentes conforme o uso que é feito delas pelas diferentes ondas de vida. Ensinamentos de um Iniciado, capítulo 24. Este éter incolor é, de fato, a forma original do magnetismo animal ou magnetismo orgânico, tradicionalmente distribuído a todos os seres viventes, exceto ao reino mineral. O sexo e a hereditariedade são partes da função, mas não a função toda, a qual é, em geral, o desenvolvimento da vida em todo o organismo. Note-se que existe um magnetismo mineral, bem como um magnetismo animal. Podemos comparar a diferença entre estes dois tipos de magnetismo àquele existente entre o ferro orgânico e o inorgânico. A planta toma o elemento ferro mineral e o transmuta em ferro orgânico, que é abundante, por exemplo, nas folhas verdes da planta. Não obstante, este ferro orgânico não é, de maneira alguma, externamente igual a uma massa de ferro ou ao minério de ferro, do qual originalmente é derivado. O campo magnético do éter de vida, como já vimos, constrói o embrião no útero, começando com o óvulo fertilizado. E, porque o corpo da criança requer grandes quantidades deste éter, a aura etérica da criança é maior em proporção ao seu corpo do que a dos adultos. Este suprimento de reserva de éter na aura da criança consiste de átomos do éter químico, bem como um suprimento de reserva da força de vida cósmica. O átomo prismático do éter consiste realmente tanto de éter químico como de éter de vida. Até agora, a ciência física nada descobriu sobre o incolor fluido solar, nem sobre o fato de que ele está sujeito à vontade humana. Porém, se não estivesse sujeito à vontade humana, não poderia ser verdade o fato de que as formas de vida superiores especializam quantidades cada vez maiores dele. A chuva magnética cósmica, na realidade, responde à vontade humana, a qual, como sabemos, está enfocada no seio frontal. Muitas vezes, uma sensação de calor acompanha o aguaceiro da chuva cósmica. Max Heindel indica que, em épocas anteriores à nossa evolução, esta força cósmica entrava no corpo vital pela vontade do ser humano, e que, atualmente, ela entra de maneira diferente da anterior, hoje, pelo baço. Podemos agora começar a retomar o uso consciente das forças de vida cósmicas. Quando a força inorgânica se direciona através da aura humana magnética, esta se converte no magnetismo orgânico que o corpo humano necessita para o crescimento. Daí a prática antiga da imposição das mãos. O curador magnético constrói de fato um útero artificial de força, no qual o corpo do seu paciente é capaz de reconstruir-se. Conta-se o caso de uma criança que nasceu com botões no lugar dos dedos numa das mãos e, após meses de trabalho de um grupo de dedicados curadores de uma igreja, membros de uma comunidade ortodoxa, esses botões, que são encontrados no embrião, abriram-se formando dedos normais, tal como se a criança tivesse sido colocada de volta ao útero materno e o crescimento se processasse a partir do ponto em que havia parado. Max Heindel comentou ainda que, abre aspas, quando o fluido solar é exalado pelo cérebro, em grande quantidade, ele move os músculos por intermédio dos nervos. Fecha aspas. Mas, para o trabalho de construção do corpo, que é o que a cura realmente faz, quantidades ainda maiores de fluido solar são exigidas e, a menos que sejam atraídas do espaço por meio do seio frontal,
de acordo com a vontade humana, e dali dirigidas pelo cérebro, tais milagres, conforme já mencionamos, não podem ocorrer. O grupo de curadores mencionado acima nada sabia do modus operandi das forças cósmicas. Contudo, ele teve êxito através da invocação feita por meio da oração a uma divindade que imaginavam estar no céu. É digno de nota que a maioria dos curadores eram mulheres com seus corpos vitais positivos. A ciência chamada mesmerismo inclui o uso destas forças cósmicas, mas o mesmerismo não é o mesmo que o hipnotismo moderno, que depende da sugestão. A sugestão não podia ter feito os botões embrionários desdobrarem-se em dedos na criança. Nem poderia a sugestão retardar a decomposição de um pedaço de carne ou de um vegetal, como a aplicação do magnetismo vivente tem feito, segundo nos relatam. Já dissemos que essa força magnética está quase sempre ligada a alguma forma de umidade, como a seiva das árvores nas plantas, o sangue dos animais e dos humanos ou outros fluidos. As árvores cortadas para o Natal sangram vertendo a sua seiva, e, enquanto este sangramento ocorre, o magnetismo vital da árvore precipita-se para fora logo após o corte, como uma verdadeira hemorragia acentuada. Em seguida, vagarosamente, vai diminuindo até que a árvore morre e fica seca. É doloroso para qualquer pessoa sensível estar num lugar onde uma árvore cortada esteja sangrando até a morte. A maioria dos estudantes ocultistas prefere ver uma árvore cheia de vida, ou, na pior das hipóteses, compreenderiam a retirada de uma árvore pelo serviço florestal para dar lugar a outra mais sadia nos declives montanhosos, e prefeririam até uma árvore artificial, das quais existem algumas muito bonitas, em lugar de ver uma árvore cortada e ferida. A força solar fluindo através do baço é uma força cósmica, mas ainda inorgânica do ponto de vista humano. E pela alquimia do espírito em renascimento, torna-se uma força orgânica de magnetismo de vida. O ferro é importante para a criação do magnetismo humano. E há 4 átomos de ferro em cada célula normal de hemoglobina. E a presença do ferro no planeta, sem dúvida, diz respeito ao magnetismo planetário. Há também no espaço interestelar grandes campos magnéticos, as matrizes dos mundos futuros. Estivemos falando das forças de vida, mas a ciência oculta fala também das forças da morte. E assim como as forças de vida estão associadas ao Sol, as forças da morte estão associadas à Lua. Max Heindel fala das forças lunares que tratam da morte e também das forças cristalizantes da Lua. O processo de vida é um equilíbrio entre a reconstrução das forças solares e a destruição das forças lunares. Em algumas antigas escolas de ciência oculta, essas correntes são conhecidas como respirações de fluxo ascendente e de fluxo descendente. Os ciclos de crescimento do corpo vital são fixados em períodos setenários que derivam das forças lunares cristalizantes. 7 anos é o período de maturação do revestimento etérico, sendo que o corpo vital nasce do seu revestimento aos 7 anos. Mais tarde, os diversos éteres maturam-se separadamente em ciclos de 7 anos. O éter de vida aos 14 anos com o corpo de desejos. O éter de luz aos 21 anos com a mente. E o éter refletor aos 28 anos com a completa maturação da mente. Max Heindel também cita uma tradição antiga dos seres lunares, cuja vida decorrida da infância à velhice é de apenas 7 anos. Tais casos são conhecidos pela ciência médica.
Até aqui falamos da visão e da audição etéricas. Devemos também considerar o sentido do tato etérico. O éter de vida é sentido, por exemplo, como uma espécie de fluido magnético pesado. Pode-se chamá-lo de viscoso, isto é, se entendermos que o seu magnetismo dá-lhe esta consistência. Quando o auxiliar invisível mergulha suas mãos no corpo etérico do paciente e depois as retira, o corpo vital do paciente parece grudar em suas mãos. É comum o doente não sentir seu próprio magnetismo, mas neste caso, a aura magnética do auxiliar está exercendo uma atração exterior. Isto é a argamassa de assimilação sobre o qual Max Heindel fala. Nota-se que a argamassa de assimilação, que pertence ao éter de vida, é encontrada abaixo do limiar molecular do corpo, enquanto que a argamassa do éter químico é definitivamente molecular, como foi demonstrado no fato de que as linhas de força do corpo vital descarregam estas moléculas que muitos videntes têm descrito. Dissemos que a molécula é a menor porção de uma substância que pode ainda ser chamada de matéria. Quando rompemos a molécula, entramos no mundo dos átomos, e quando rompemos os átomos, entramos no mundo das forças subatômicas. É aqui, na fronteira da matéria, que penetramos nos estados conhecidos da ciência oculta como o éter de vida. Todas as reações, incluindo as da matéria vivente, são ligadas ao núcleo. Isso dito em 1964-65. O auxiliar invisível trabalha diretamente dentro e sobre a estrutura molecular do corpo no éter químico, embora ele possa materializar a mão física o suficiente para massagear, fazer ajustes quiropráticos e até mesmo efetuar uma cirurgia. Os bioquímicos, naturalmente, presumem que todo fenômeno eletromagnético do corpo procede da química do corpo. O ocultista alega que o corpo vital possui uma existência independente, que ele existe antes do corpo e que é a sua matriz permanente. Não há dúvida de que os bioquímicos algum dia pegarão seus instrumentos e testarão um corpo morto e, naturalmente, não encontrarão campo magnético. Eles vão declarar que isto prova que este campo magnético emanava do corpo denso e que, por estar morto, não tem campo. Mas, se o ocultista estiver certo, o bioquímico descobrirá o seu campo elétrico, caso ele desenvolva instrumentos sensíveis capazes de explorar o espaço logo acima do cadáver, pois ali descobrirá que, durante alguns dias após a morte, existe um campo magnético flutuando sobre o cadáver. E mais tarde, se olhar com atenção, se souber onde conduzir seus instrumentos e como colocá-los, ele poderá descobrir um campo magnético com a forma física correspondente ao corpo morto, mas separado dele no espaço e no tempo. Mas, se a teoria de um campo magnético flutuante parece estranha, podemos lembrar que os astrônomos atualmente admitem que os campos magnéticos existem no espaço interestelar, os quais, se nada mais fazem, lançam os raios cósmicos em seus caminhos, através do universo. 7. O éter de vida e o fogo cósmico. Diversas vezes têm-se feito menções sobre o fogo de vida que arde no éter de vida. Não é apenas um calor físico, mas um fogo que denota a presença de um espírito vivente. Na assim chamada Palavras Perdidas de Jesus, descobertas no Egito em 1904 e novamente em 1945, aparece a declaração, abre aspas, "Onde houver dois, eles não estão sem Deus.
E onde houver um, eu digo: eu estou com ele. Levanta a pedra e ali me encontrarás. Quebra a rocha e ali eu estou. Fecha aspas. Há ainda hoje, em certas igrejas, o costume de fazerem uma cerimônia da Páscoa em que parte do ritual consiste em tirar, pela fricção, faíscas de uma rocha e acender as velas da Páscoa com a chama dessas faíscas, sugerindo que o fogo do Cristo cósmico, Espírito de vida, está aludido nesses versículos. Entretanto, o fogo universal é frio enquanto dorme na rocha e no espaço cósmico, e ainda frio no reino vegetal, embora a visão etérica tenha a aparência de uma chama delicada, não uma chama que arde e salta, mas um reluzir constante, rosa-alaranjado, que caracteriza o éter de vida no reino vegetal. Nos animais e nos homens, adquire uma cor vermelho escuro ou rosado forte, pois, assim como a radiação de energia e partículas atômicas não são visíveis ao olho humano, embora existam, assim também o calor dos animais de sangue frio ou das plantas não é perceptível aos sentidos humanos no âmbito geral. A este propósito, citamos o Dr. Donald H. Andrews, da Johns Hopkins University, que disse numa palestra, abre aspas: "Se você apagar as luzes e permanecer no escuro, você não ficará brilhando. Entretanto, se ficar na frente de uma câmera de televisão infravermelha, em completa escuridão, a tela da televisão mostrará uma forma reluzente brilhando com luz que irradia de você, como resultado das vibrações de seus átomos. Isso é um fato físico estabelecido." Fecha aspas. Há uns 10 anos, o professor Dr. Bernard Strehler, da Chicago University, e o Dr. William Arnold, vinculado ao National Laboratory em Oak Ridge, descobriram que plantas verdes emanam uma luz vermelha esmaecida, igual à luz dos pirilampos, e depois, no laboratório, produziram uma substância que parece ser a mesma que nas plantas emitem o brilho avermelhado. "A luz vermelha não pode ser vista a olho nu", declararam eles, "mas algo que a produz deve estar lá." E acrescentaram, abre aspas: "Estas descobertas foram possíveis pelo estudo dos pirilampos e de bactérias luminosas. Atualmente, julga-se que há uma íntima relação entre a emissão de luz que liberta energia e a fotossíntese, que armazena energia. Mais surpreendente é o fato de que os mesmos compostos químicos que são responsáveis pela emissão de luz nos pirilampos e nas bactérias luminosas, muitas vezes produzindo peixes luminosos à noite, estão envolvidos na fotossíntese." Fecha aspas. Somente nos animais de sangue quente e no gênero humano, o fogo frio do espaço provoca calor, que é sentido como tal no mecanismo sensorial humano. O aspecto de calor do éter de vida no corpo humano é geralmente uma propriedade conferida pela atividade de forças que operam no polo positivo do éter de luz, do qual trataremos em nossa próxima série de lições. Justamente porque não fomos capazes de separar totalmente o éter químico do éter de vida, também não podemos separar completamente o éter de vida do éter de luz. Todos os éteres reagem e interagem uns com os outros. Assim como a cor está associada à luz solar, no âmbito geral da visão, também a cor está associada ao magnetismo do corpo na visão etérica. As cinco cores especializadas pelos éteres que estão entre o violeta e o vermelho, num círculo cromático, não são encontradas no espectro solar como as conhecidas pela visão comum,
Não aparecem no arco-íris, o qual é luz solar refratada. Estas são as cores que vão desde o violeta, passando pelo púrpura médio, o magenta ou a cor da flor de pêssego, até abaixo do vermelho. Embora estas cores não sejam encontradas no espectro solar, elas são, na verdade, cores primárias no mundo do desejo. E a cor da flor do pêssego é a cor da força vital, tal como é vista no éter de vida, no corpo humano. Max Heindel diz que esta cor não é sempre descrita em termos idênticos por aqueles que a veem. Ele mesmo a denomina de cor de rosa azulada ou rosado púrpura. É a expressão do espírito de vida universal, conforme foi salientado anteriormente. E desde que é um éter de vida, aparece apenas nas plantas, nos animais e no homem, e não no reino mineral. Comumente, a cor do corpo vital é designada como cor rósea. O éter químico é caracterizado pelo azul ou índigo, com maior tendência para o púrpura médio ou quase preto. Outras cores podem também aparecer nestes dois éteres inferiores, porém, aquelas mencionadas são básicas. Quando o éter solar flui através do baço e é refratado no átomo semente do corpo vital no plexo solar, ele flui pelo corpo de modo que cada átomo do corpo, tanto físico como etérico, recebe seu estímulo. O excesso de força, então, irradia para fora em linhas de cor rosada. O primeiro pensamento de Max Heindel quando estudava os éteres foi de que esta força adquiria esta cor rosada pela refração através de cada átomo etérico prismático. Mais tarde, determinou que a mudança ocorria no átomo semente do plexo solar e um grupo de átomos o rodeava. Ele não havia completado suas pesquisas quando ocorreu sua súbita morte em janeiro de 1919.